Fala galera, vamos que vamos, sempre junto, tudo junto e misturado, Divinópolis é nós. Aí galera, vamos deixar seus comentários aí, ó. Alguém quiser entrar em contato aí comigo aí para poder dar uma opinião aí do que devo falar, fazer aí e tal, é só me falar, galera, que a gente vai colocar isso aí em primeiro plano, tá ligado? Vamos fazer um vídeo diferente, a cara de vocês aí, ó. Porque é o seguinte, quem tá comandando aí, ó, as ruas somos nós em cima de moto, mano, correndo risco aí a cada minuto. Então, vocês que mandam, se acha que o negócio tá legal, fala, se não tá, fala também. E vamos que vamos, e é isso aí. Eu vendo os motoristas aí, entendeu? Igual aconteceu no outro vídeo lá, falando que, sei lá, veio pagar lição de moral pra mim, mano. Falando aí, por que que motoqueiro fica atrás de carro? Por que que vocês ficam nessa pressa? E veio falando, cara. Falei pra ele, pô, parceiro, a culpa é sua. É minha? É sua. Você não quer a sua entrega com urgência? Você não quer a sua pizza rápida, quentinha? Pra isso eu tenho que sair no gás, mano. Não é só você que pede pizza, não. Não é só você que pede encomenda, não. Cidade tem 250 mil habitantes. Você tá achando que o motoboy só traz entrega pra você? Nós saímos muitas vezes com 4, 5, 6 entregas ou mais pra sair distribuindo aí, mano. Patrão não quer pôr 10, 20 motoqueiros, não. Ele quer economizar, ele quer pôr 3, 2. E aí é a hora da gente sair com um monte de entrega aí, ó. Entendeu? Aí fica aí, ó, vocês aí atrapalhando aí, ó, não olha no retrovisor, não dá seta, fica segurando a gente, dá espaço, deixa um espacinho pra moto passar. Nós só quer passar, só isso, mais nada, só passar. Deixa passar que nada vai acontecer, o trânsito vai fluir, é só isso. Caraca, mano, estamos no século 21, parceiro, século 21. Aí, Atininha, vamos. Então, igual eu tô falando, tem que deixar. Muitas das vezes até os motoca também não ajuda, mano. Igual a mina lá. Tem motorista bom? Lógico que tem. Mas é muito minoria. Você acha que eu gosto de sair correndo aí e tal pra fazer entrega? Não. De forma alguma, mano. É correr risco mesmo. Mas deixa eu sair com duas, três entregas e demorar uma hora pra ver se eu não vou ouvir, se eu não vou escutar. Muitas das vezes o patrão não fala, não, não é pra correr, tem que ter segurança. Como que não é pra correr, cara? Os caras passam entrega pra gente aí, entendeu? E quer que a gente faça correndo, porque o cliente ligou que quer a mercadoria que tá atrasada. E muitas vezes eles nem liberou a entrega pra gente, cara. E já fica falando aí, já saiu. Como já saiu, cara, se eu tô lá? Então é quem que tá errado nessa? Quem que tá errado nessa? Pô, meu, tem que ter mais noção também, né, meu? Aí complica, né? Sabe como é que é? Bom dia. Nós estamos pleno século 21. O cara quer a pizza aí, ó, rapidinho, quentinha. Pra isso a gente tem que fazer entrega com rapidez. Aí vem um motorista me pagando pau, falando por que essa correria, por que vocês vão ficar atrás de carro. Culpa deles mesmo, hein? Quer a pizza rápido? Tem que ser levar, tem que levar rápido, hein? 250 mil habitantes, cidade de Divinópolis. Será que é só ele que faz um pedido? Não. O patrão não quer pôr 10, 20 motoboy. O patrão quer pôr 2, 3. Ele quer economizar e quer rapidez. Na verdade, não quer correr, não. A gente quer fazer entrega. Mas se passa 7, 8 entrega pra fazer em dentro de 40, 50 minutos na cidade, o cara não tira o cartão, o cara deixa você esperando, eu vou ali, espera aí, e aí? Você tá com 5 clientes, cara. Você vai no primeiro, o cara já te segura. Então, complicado. Eu acho que tem que valorizar o motoboy, viu? O cara é guerreiro, motoboy é guerreiro, viu? Aqui em Divinópolis aqui os caras rodam aqui como se estivesse dentro do centro de São Paulo. E roda muito.
E quem é multado é só a gente. Você vê um monte de motoquinha aí, os caras andando uma roda, fazendo graças, não tem entrega para fazer e tá correndo. Isso que é errado. O cara tá com baú, tá com sacola na mão de sanduíche à noite. Vamos valorizar o cara, mano. O boy tem família também. O boy não quer correr risco e perigo por causa de correria não, mano. O motoboy acidentou, morreu, se foi outro lugar em mala. Então é isso aí, gente. Sempre desabafando, entendeu? Tô aqui pra defender mesmo a nossa categoria. Tô aqui pra defender os mano aqui de Divinópolis, motoca que trabalha de verdade. Não é qualquer motoqueiro também, não. Papo reto também, vamos ser franco. Vou defender o motoboy, o cara que sai aí com sanduíche, uma pizza, o gás, a água, com a mercadoria aí, ó. Peça de carro, moto e tal. É esse que é o guerreiro, cara. Esse sai de manhã cedo, entendeu? Não sabe se vai voltar ou como que vai voltar. Aí vem os caras pagando pau aí, o cara tá correndo demais, o cara é louco. Ué, louco. Se não fizer a sua entrega, você vai ligar pra lá, não vai? Vai encher o saco, porque demorou, porque tá frio, porque tá... Ué, que isso, parceiro? Põe a mão na consciência aí. Se vocês pegar pelo menos ter um pouco de paciência, não tiver pressa no que quer, aí sim. Porque eu também, quando eu faço um pedido de um sanduíche, eu mesmo. Pô, mano, eu reclamo se demora também. Só que eu jamais reclamo pro motoboy. Eu sempre falo, cara, você é parceiro. Os caras, às vezes, cara, é 10 centavos, 50 centavos, o cara fica esperando. Fica esperando. Com a mão aberta. Pô, dá uma gorjetinha pro cara, mano. Deixa pro cara um caixinha, vai te custar nada, um real, 50 centavos de troco. É, traz troco. A conta deu 9,50. O cara dá 10 real, traz troco pra 10. Foda, viu, bicho? Então vamos ficando por aqui. Quem gostou, deixa seu like aí, é nóis. Cheguei.